vai tudo. Saiu vivo? Saiu vivo. Eu não. Me freia a turbina. Me freia a turbina. Eu não entendi, não. Não sei nem porque eu fiz isso. Tô indo aí. Sem querer. Eita! Foi mais não. Olha! Acertei o meu. Toma aí, Lona. Não, mas aí deu um. Um monte de cinturão de aspas vezes. Manda essa aí pra ele. Ai, caramba, toma aí. Toma. Acertei. Eita. É o próximo? Esse carro vermelho aqui. Opa, ele tá aí pro lado aqui. Eu disse que era esse carro vermelho. Oi, meu chapa. Não, você tem que ver o final.